住了人家一脸盆儿，想出门透口气儿，还穿了个大屁股墩儿，玻璃盖卡秃了皮，幸好没磕着脑门儿。这时那边走来一个小老妹儿，对我说：“你好，大哥，你有没有事儿？”我抬头一看，这老妹儿长得可真带劲儿，大眼睛，双眼皮儿，绝对是个大美人儿。老妹儿，没事儿，你出个坐那儿，相逢何必曾相识，你陪个解解闷儿。老妹儿，宝贝儿，你亲亲哥的嘴儿。明天就行以后可娶你当媳妇儿。
me ter no quarto, na cozinha ou na sala? Tu quer me ter no quarto, na cozinha ou na sala? Eu quero um terremoto, terremoto, terremoto no sofá, no sofá, no sofá, no sofá, no sofá da sua casa, sua casa, sua casa. Teu pedido é uma ordem, vai rolar um terremoto. Você quer um terremoto, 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 e vai rolar um terremoto, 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 novinho, tu quer me ter? Eu quero, eu quero. Me ter é muito bom. Novinha, relaxa. Novinho, tu quer me ter? Eu quero, eu quero. Me ter é muito bom. Novinha, relaxa. Novinha, relaxa. Novinha, relaxa.却开始不